bom dia! Tudo bom com vocês? Ó, estamos aqui, ó, iniciando mais um vídeo. E aí, ó, vim mostrar pra vocês. Olha que coisa mais linda, a neblina, minha gente. Olha pra isso. Como tá ali, ó. Eita, glória! Que maravilha, né? A natureza do nosso Deus. Não tá fazendo tanto frio assim. O frio aqui faz mais à noite. A noite é que faz um frio abençoado. E hoje vamos tirar alguns milho aqui, na parte de baixo. Tem alguns milho já tão bom. Ontem eu tirei um tanto. Vou tirar com tanto agora. O cliente vai buscar na estante. Aí quero mostrar pra vocês essa colheita. Temos bastante milho aqui tem variedade de tamanho. Tem um milho que cresceu, tem outros que não, né? E graças ao bom Deus. Então vamos tirar ali algumas milho. E desde já convido a vocês a se inscrever no canal se vocês ainda não se inscreveram. E sejam todos muito bem-vindos. Em nome de Jesus. Eita glória, que maravilha. E esse aqui tá todo no mato, ó. O mato aqui veio com força. Eita glória. Tem uns que não tá bom ainda, tá vendo? O cabelo não tá queimado. E tem gente que pergunta assim, como é que sabe que o milho tá bom? E um dos primeiros sinais é o cabelinho queimado. Tá vendo? Aqui. O cabelinho fica todo queimado assim. Ó, aí, tá queimado. E daqui ele já tá bom, viu? Ele amadurece um pouquinho mais. Mas pra cozinhar e passar, esse aqui tá ótimo. Vou abrir um pra você ver. Ó, que maravilha. Aí, ó. Tá vendo? Ó, eita lindeza. Isso aqui, hein? Uma brasa, hein, minha gente? Então, ele queima o cabelo. E outro sinal é ele abrir. Abrir como? Ele separar. Vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Tá vendo? Ele abre assim o ângulo, ó. Ele vem assim, bem juntinho assim, ó. E aí, conforme ele vai engrossando os caroços, ele vai abrindo assim, ó. Viu? Eita maravilha! E aí, minha gente, tá vendo? Deu pra colher bastante nesta manhã. Ficou agora só umas tamborazinhas. Aí a gente vai, alguns a gente vai deixar pra galinha. Aí, ó. Tá vendo? Tem algumas espigas assim que dá pra gente aproveitar, fazer assim uma canjica, um bolo. Ó, tá vendo? A gente teve as quatro plantações, os quatro pontos de milho esse ano, graças ao bom Deus. E esse é o último. A nossa última plantação de milho é essa daqui. Então a última colheita para venda foi a de hoje. Essas que ficaram aqui a gente vai deixar para o nosso consumo mesmo. Eita glória! E glorifico o nome do Senhor que tem nos ajudado, nos dado força, né? Em todas as coisas. O sol ainda não apontou, ainda é cedinho. Jurandir, além de ter levado o milho para casa, já está ali, já colocando alimentação para a galinha. E é isso aí, minha gente, viu? Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, ó. Um cheiro no coração de vocês. Fiquem todos na paz do Senhor Jesus, ó. E até o próximo vídeo. Que Deus poderosamente abençoe a tua família. Em nome de Jesus. Tchau.